Senhor Jesus, estamos trazendo uma palavra nessa tarde. Deus quer que a igreja estenda suas mãos para cá. Glória, a gente vai estar orando pelo servo do Senhor. Amém? Senhor, eu quero te louvar e te agradecer, Senhor, pela vida da tua filha nessa tarde, Pai. Senhor, usa a tua filha nessa tarde, Senhor. Que nós venhamos, Senhor, estar atentos, Senhor Jesus amado, com os ouvidos abertos, Senhor. Para ouvir, Senhor, Senhor falar, Senhor, da forma que tu queres, Senhor. Usa grandemente, Senhor. E abençoa grandemente as nossas vidas nessa tarde, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Glória a Deus, glória a Deus. Glória a Jesus. Aleluia.